canção que vocês estão tendo a oportunidade de escutar, um violino barroco, com cordas de tripo, uma viola da gamba e cravo, todos os instrumentos, cópias de época, era a formação mais comum, mais frequente naquela época, né? Digamos que seria assim o feijão com arroz do período barroco, né? Então, às vezes tinham dois violinos, às vezes só um. Ele toca a primeira voz, eu faço o baixo contínuo, ou seja, eu dobro a mão esquerda do cravista, vou tocar exatamente o que a mão esquerda vai tocar. E ele na direita vai realizando várias harmonias e floreios, né, que está escrita na parte dele, que é a parte de baixo contínuo.